Olá pessoal, meu nome é Carlos Schreier, mais conhecido como o Brasileiro Sem Fronteiras. Aqui nós falamos sobre internacionalização e tudo que tem a ver com a teoria das bandeiras, que é você se diversificar internacionalmente de acordo com algumas características da sua vida. Por exemplo, tirar uma segunda cidadania, né, ter outros passaportes, conseguir residências por domicílio, tirar a carteira de identidade do Uruguai, do Paraguai, trocar a sua residência fiscal para outro país, ou seja, morar em outro país para pagar menos impostos, abrir uma empresa offshore, abrir contas bancárias offshore, investir no mercado imobiliário financeiro em outro país e por aí vai. Existem diversas bandeiras para você fincar em outros países e se proteger. Bom, hoje eu quero falar sobre o 7 de setembro. E as minhas considerações, opiniões, etc. Lembrando que eu respeito a sua opinião e aqui eu vou dar a minha opinião, espero que você respeite. Bom, vamos lá. Na minha opinião, eu acho que o Brasil não vai mudar. Não adianta fazer esse tipo de manifestação. Eu acho que até é respeitoso, né? Quem queira fazer, quem queira mostrar para o Xandão, né? O careca e para o Lula que as coisas estão erradas, que não está certo o que eles estão fazendo. Eu concordo com você que queira fazer isso ou que apoia as pessoas que estão lá na rua. Vestidas, gritando, falando, dizendo que queriam que a direita estivesse no poder, querendo, né, a volta da ditadura. Não, isso daí eu não apoio, mas eu fico pensando, será que isso vai fazer com que as coisas mudem? E a resposta, se você for racional, é não, não vai mudar. E cada vez vai ficar pior. Então, cada vez vai ficar mais difícil você abrir a sua boca. Lembre-se que eu já vivi nos Estados Unidos muito tempo, né? Se somar as duas passagens que eu tive nos Estados Unidos, são 10 anos nos Estados Unidos. E sempre no 4 de julho, que é a independência deles, você vê um patriotismo muito maior do que no Brasil, muito maior. Eles têm, durante o ano inteiro, tem muita gente que deixa a bandeira na frente da casa, anda com a bandeira nos carros durante o ano inteiro. Então você imagina, no 4 de julho eles soltam fogos. Aqui no Panamá mesmo, eles têm 2 dias de independência, tá? Um da Espanha, o outro da Colômbia, e eles são mais patriotas que o brasileiro. Mais patriotas que o brasileiro. Eu não estou dizendo que o brasileiro não é, mas começou, essa onda de patriotismo mais forte, quando o Bolsonaro, na eleição do Bolsonaro, quando ele foi eleito em 2018. Antes disso, talvez ali na Dilma, quando teve aquela situação ali de impeachment da Dilma, aquelas manifestações de 2013, mas o brasileiro, ele não é capaz de arriscar sua própria vida para derrubar um governo ou derrubar um sistema em si. Até porque esse sistema, ele é muito complexo, ele é muito bem feito e ele foi criado mais de 100 anos. O establishment linkado com o Centrão, ele fazia parte da ditadura. E é o Centrão que domina o Brasil. Não é o socialismo do PT que domina o Brasil. A diferença é que o PT sabe lidar com o Centrão, com as grandes multinacionais, com o PT, com os grandes empresários, com o PT, desculpa, o PT sabe lidar com o Centrão, com as grandes multinacionais, com os grandes empresários,
né, financiando eles através do BNDES. E quando Bolsonaro estava no governo, não soube lidar com tudo isso. Não soube jogar o jogo. Porque não quer. E eu não tiro a razão. Algumas coisas ele está metido em. Não dá para dizer que não, mas. Também não dá para dizer que sim, que não, mas. É, não abriu, né, a caixa preta do BNDES, como disse que ia abrir. Porém, e também é apoiado por Malafaia, e esses caras não são santos, né? Pastor não é santo. Agora, o Brasil, para mudar, teria que haver uma revolução. É como na Venezuela, que o pessoal bateu de frente com o governo dessa vez para derrubar. E o presidente lá que venceu realmente está foragido. Está foragido. O Bolsonaro não teve coragem de fazer isso. Por mais que eu ache que tenha tentado fazer alguma coisa e pensado fazer alguma coisa, e alguns ali teve infiltrado, não teve infiltrado, prendeu algumas velhinhas, não sei o quê, não interessa. Eu sei que o brasileiro não tem coragem de mudar. E não vai mudar. E eu acho que não deve mudar. Acho que não deve fazer isso. Eu acho que patriotismo é uma situação passional, é emoção, é você dar a sua vida por algo que não é seu. Não é seu. O território, a nação, tudo que tem dentro dela acaba sendo do país e do político, do governo, até os seus bens, tá? Os seus filhos, tudo, nada é seu. Dentro daquele país, as regras, quem faz é o governo que está. É o governo que está lá, é o parlamento, é o judiciário e é o executivo. E você não pode mudar. Agora, se você parar para pensar e começar a usar o racional, você vai chegar na mesma conclusão que eu cheguei em 2013. Quando eu comecei a pensar só um pouquinho. Olha tudo o que está acontecendo no governo Dilma, aquela gastança toda. Depois veio a Copa do Mundo, com aqueles estádios todos. O PIB simplesmente começou a. As pessoas pararam de trabalhar em 2014, simplesmente parou durante a Copa. E depois veio a conta. Só que em 2014, e eu ainda vou fazer a festa de 10 anos quando decidi isso, em 26 de outubro de 2014, quando a Dilma se reelegeu, se eu não me engano foi isso, tenho que confirmar. Eu decidi, deu. E essa é a melhor decisão racional, na minha opinião. É racional, não é passional. Eu não vou pegar uma arma e vou lá lutar pelo Brasil, numa guerra civil. E ninguém vai fazer isso. Eu duvido. O Xandão vai botar um monte de gente na cadeia e vai ficar por isso mesmo. Os outros vão ficar assustados e pronto, acabou. É isso que você quer? Você vai arriscar a sua vida? A sua família, você ficar preso nesses presídios, porque o PCC faz o que quiser e não, o cara vai preso, continua mandando as coisas lá, porque o Brasil é um estado falido, quase falido praticamente, dominado por pessoas que fingem que o estado ainda funciona e você participa dele. Ah, mas aí você vai dizer, ah, mas eu não consigo sair. Na época de 2013, quando eu estava, também achava que não conseguia sair, porque eu tinha, né, a minha empresa, meu trabalho, era casado. Mas chegou no momento que em 2014 eu disse não, chega. Modifiquei tudo na minha vida. Me separei, modifiquei meu trabalho e fui embora para os Estados Unidos. E faz 10 anos que eu tomei a melhor decisão da minha vida. E o dólar estava a 2. 2,20 mais ou menos. Quando eu comecei a tomar decisão, quando eu comecei a pensar nas coisas, estavam 1,60. E aí eu peguei e
conversei com pessoas, com investidores, e falei, por que você não protege um pouco do seu patrimônio nos Estados Unidos ou em outros países? Por que você não sai do Brasil? E eu ouvi que o Brasil era ainda um país do futuro. E aí veio a Dilma, né? Esse reelegeu, teve o impeachment, eles acharam que o Temer ia consertar tudo, mas veio a crise e uma década perdida. Sim, de 2015 até agora, 2025, no ano que vem, ou 2014 a 2024, 10 anos perdidos, Brasil. O dólar foi de 2,20, chegou a 5, quase 6, deu uma recuada. E aí? As pessoas perderam metade de tudo que tinham. E a pessoa ainda continua no Brasil e não toma nenhuma decisão. Alguns sim, começaram a tomar, porque eu, em 2022, eu disse, ó, o Lula saiu da cadeia para se reeleger. Nossa, detonaram, foi praticamente cancelado. Mas eu tinha 4 mil seguidores no meu canal. Lá em meados de agosto, setembro de 2022. Acertei que o Lula ia ganhar, o Lula ganhou, aconteceu tudo, as pessoas abriram a boca dizendo que ah, que não sei o que, não sei o que, mudou alguma coisa, tentaram derrubar o Lula, falaram fora Lula, não aconteceu nada, estamos 2 anos de governo. Só que o meu canal saiu de 4 mil para 117 mil, muitas pessoas eu consegui ajudar, a gente ajudou a tirar green card, a gente ajudou a tirar residência aqui no Panamá, a gente ajudou principalmente a tirar, isso aqui a gente é praticamente campeão, a empresa que mais tirou no Brasil a residência do Uruguai, a residência do Paraguai, para as pessoas se protegerem. A maioria continua no Brasil, porque não consegue se desvincular. Mas teve muita gente que foi embora. Levou o seu patrimônio embora. Porque sabe que o Brasil não vai mudar. E se mudar, talvez 20 anos demore. Mas eu, o que eu vejo é piorar. Quer uma prova disso? Quando as pessoas começaram a achar que podia mudar, foi em 2018. 2018 foi aquela chama da mudança. Teve até na... Não, vamos voltar um pouco. A chama da mudança, né? Vamos dizer que a esperança foi quando, em 2016, quando teve o impeachment da Dilma. As pessoas acharam que o Brasil ia mudar. 2016 são 8 anos e nada mudou. Nada mudou. O que que aconteceu? O Brasil piorou. E qual é a tendência agora? Dólar aumentar, Banco Central na mão deles, impostos aumentando, menos liberdade, zero liberdade de expressão, descaracterização da pessoa jurídica, da pessoa física. Ou seja, você abre uma empresa, um empregado simplesmente mal intencionado, não gostou de você, você mandou ir embora, aconteceu alguma coisa, ele tira dinheiro da sua pessoa física. Você tenta abrir uma holding, o judiciário não deixa você colocar os seus bens na holding. O que acontecia antes? Você abre uma holding no exterior, você tem que pagar impostos no Brasil da mesma forma, você não pode nem fazer o diferimento. O que que vem agora para frente? É isenção do imposto de renda até R$5.000, isso eu estou vendo, para as pessoas que votam no PT, obviamente, que é a grande massa da classe média para baixo, isenção até R$5.000. Eu acho que eles vão esticar, né, a tabela do imposto de renda para 35%, para você que é bem sucedido pagar mais impostos. Vão colocar impostos
de empresa vão aumentar o valor de imposto de empresa, o corporativo, vão colocar o de dividendos em 15 e 20%. Então você vai pagar o imposto corporativo e vai pagar o imposto de renda, o imposto de dividendo, né? O de imposto de renda vai ser de 27,5% para 35%. Você vai o imposto de herança, o ITCMD, vai sair aí de 5%, 8% nos estados. Deve chegar a 25%, 30%. Eles estão copiando outros países, não estão criando a roda. Ninguém está criando a roda. Estão copiando a Europa socialista, Portugal, Espanha, França, Alemanha. Estão copiando aqueles países. Nada está sendo inventado. Aí você vai querer tirar o dinheiro do Brasil depois, para se proteger. Aí eles vão lá e colocam o IOF a 25%, para você não tirar. Impõe que você não pode tirar o dinheiro. Se você está devendo no Brasil, eles falam que você não pode tirar passaporte. Ou que você não pode deixar. Você vai no aeroporto para tentar sair, comprar uma passagem internacional, você não pode sair. E aí a liberdade vai cada vez ficando menor. Você não pode ter um aplicativo, né? O Twitter, o X. Daqui a pouco você não pode ter outros aplicativos. Daqui a pouco você não pode acessar alguns sites na internet. E cada vez vai ficando pior. E você não pode falar o que você quer. E assim vai indo. O Brasil se unindo a ditaduras e implementando as ditaduras, as ideias das ditaduras no próprio Brasil. Quem consegue se salvar é quem for embora, é quem tirar o patrimônio, mas não só tirar o patrimônio. Porque você tira o patrimônio, se você continuar morando no Brasil, eles vão te taxar e roubar o seu patrimônio, porque imposto é roubo. Mas se você não for embora, você não está livre. Seus filhos não estão livres, porque eles vão dizer como você tem que criar os seus filhos. Eles vão dizer como você tem que administrar a sua saúde. Agora, se você tirar todo o seu patrimônio e dar saída definitiva do Brasil e viver a maior parte do ano fora do Brasil, você vai ter só a dependência do seu passaporte. Ficando num país um determinado tempo, como no Uruguai, 3 anos, como família, 5 anos como solteiro. No Chile, 5 anos. Sei lá, nos Estados Unidos, 5 anos, você vai virar um cidadão daquele país e pedir um passaporte. Aí você está completamente livre do Brasil. Aí tanto faz se for Lula, Bolsonaro, Xandão, o que for. Você vai poder voltar no Brasil como um turista, até eles não permitirem mais que você faça isso, porque você saiu do Brasil. Até virar uma Venezuela total. E chegar ao ponto deles conseguirem destruir o real, que foi a melhor coisa que aconteceu nos últimos 30 anos no Brasil. Deveriam ter dado um prêmio Nobel para o Gustavo Franco e os outros. E eles querem destruir o real. Eles querem taxar, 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 porque assim você implementa um novo socialismo, que é roubar dinheiro dos bem-sucedidos para dar para quem não quer trabalhar. Para quem quer viver mamando do governo no funcionalismo público e para quem quer roubar no governo e se perpetuar no poder. Aí você que sabe, se você acha que fazendo manifestações no 7 de setembro vai adiantar, então você fica no próximo ano, no outro ano, no outro ano e fica tentando. Proclamação da República também é outro evento que você pode tentar e vai ficar sempre nisso. Você que sabe. Se você não quer isso, eu te sugiro a baixar o e-book da Teoria das Bandeiras para você aprender o que é a Teoria das Bandeiras, põe seu nome e o seu e-mail correto para você receber no seu e-mail, ou vem falar comigo para eu poder te ajudar a tirar uma residência, os documentos de residência no Paraguai, no Uruguai, no Chile, no Panamá, Costa Rica, nos Estados Unidos. Ou participe da nossa comunidade que tem um conteúdo mais especializado, mais aprofundado e tem 3 tipos, né, de assinatura. Dá uma olhada lá, todos os links aqui na descrição. Sigam a gente no nosso Instagram Brasileiro Sem Fronteiras, no nosso X, se você conseguir acessar.
e sigam o canal da minha esposa Brasileira Sem Fronteiras no YouTube. Certo, pessoal? Se você quiser falar comigo, né, é você agendar uma consulta de 50 minutos comigo ou 25 minutos, dependendo de quanto tempo você precisar. Certo? Esse vídeo vai ficando por aqui. Um abraço a todos e até mais.